aí agora lavada e encerada. Olha o brilho. Aqui não foi cera, que eu coloquei isso aqui. Isso. Ou esse aqui também é muito bom. Esse aqui também. Pra ficar pretinho assim. E não ficar melecado. Lubrificar a corrente. Aqui. E esse aqui é o que eu uso pra dar cera. Cera líquida. Da Evox. Com carnaúba e proteção UV. Isso aqui vai. E depois tira com uma. Tu tira com a flanela, né? Aí fica um brilho só. É só o brilho que fica. E o bacana é que cria uma camada, uma película também por cima, né? Aí, ó. Olha o brilho que fica. Tava bem suja, né? Da volta da viagem. Não vai dar pra ver porque não tem muita luz, mas dá pra ver o brilho, ó. Já tirei todos os bichinhos que estavam colados na carenagem, né? Aí tá o adesivo, ó. Somos todos Hayabusa. Então já tá limpinha. Pronta pra próxima. Pronta pra próxima. Isso aí. Isso aqui é muito bom, viu? Recomendo. Evox. Mas aí tem que pegar esse laranja aqui, tá? Tem um branco também, mas esse laranja tem carnaúba. Pronto aí, ó. Agora a moto já tá na capa. Essa aqui é a capa que eu fabrico, pessoal. Essa minha aqui já tem 3 anos. 3 anos, e olha só. Tá inteiraça. Personalizada aqui com o logo da Suzuki, né? Mas também posso colocar o logo da Hayabusa aqui na parte frontal. Essa minha já tem 3 anos. Deixa eu ver se eu consigo abrir mais aqui. Não, não dá para distanciar mais. Mas olha só como ela segue os contornos da moto, ó. Segue todos os contornos da moto. E fica bacana. Claro, é para garagem com cobertura, né? Ela não é uma capa térmica. Mas deixa a moto aí, ó. Agora tá guardadinha, não vai pegar poeira. Fica bonito. Aí, ó. Para quem quiser a capa, fala comigo. Faço aí em torno de 5 dias e despacho para todo o Brasil. Fica bacana a moto, né? Olha só. Ó, segue todos os contornos aí, ó. Fica bem justinha na moto. Claro, isso aqui é um tamanho específico para Hayabusa, mas eu faço para qualquer moto. Tem Bandit, tem SRED, tem CBR1000. Aí nas outras eu boto aqui o logo, né? BMW, Ducati, Yamaha, Kawasaki. Tem verde, vermelho, preto. Várias cores. E da minha bandeira aí. Beleza, pessoal? Um abração para todos aí. Obrigado por ter acompanhado. A moto tá limpa e pronta pro próximo passeio. Até mais.